Olá, boa noite. Estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. A economia brasileira vai crescer mais em 2017. A projeção de alta foi revista e apresentada hoje pelo Ministério da Fazenda. O governo revisou a meta de crescimento da economia para o ano que vem de 1,2% para 1,6% e manteve a projeção de inflação em 4,8%. A partir de agora, o governo vai utilizar estes novos indicadores para finalizar a proposta de orçamento de 2017, que deve ser enviada ao Congresso Nacional até o fim deste mês. Para justificar a mudança, o governo utilizou diferentes dados, desde o melhor desempenho da Bolsa de Valores até juros menores cobrados pelo mercado, passando pela recuperação da produção industrial nos últimos 4 meses. Nós temos também indicadores de confiança que mais e mais dão sinais de que entraram numa tendência, a trajetória consistente de alta, e nós observamos isso também, por último, indicadores de atividade. A produção industrial é um bom exemplo, né, que há 4 meses registra taxas de crescimento positiva, né? Então, é com base nas informações de que nós dispomos, na evolução recente dos indicadores, que nós estamos revendo isso. Vamos falar agora de Olimpíadas. O baiano Robson Conceição ganhou medalha de ouro no boxe, mais uma conquista inédita para o Brasil. Um campeão que fez história. Robson Conceição se tornou o primeiro boxeador brasileiro a ganhar uma medalha de ouro na modalidade olímpica. A vitória veio após 3 rounds contra o francês Sofiane Omirra. Robson venceu todos. Antes de fazer história no Rio de Janeiro, o atleta sofreu 2 eliminações precoces nas Olimpíadas de Pequim em 2008 e de Londres em 2012. Na conversa com os jornalistas, lembrou da infância difícil em Salvador e das barreiras que teve de superar, mas o ouro chegou e com um gostinho ainda melhor. Demorou de vir, mas chegou e da melhor maneira possível, em casa e com o apoio de todo o público e torcida brasileira. A virada na carreira de Robson Conceição contou com o apoio do programa de alto rendimento dos Ministérios do Esporte e da Defesa. O baiano, de 27 anos, é atleta Bolsa Pódio e sargento da Marinha. Fiquei distante da confederação por 2 anos e estava quase desistindo de continuar seguindo pelo meu sonho. Estava sem apoio nenhum, né? E tinha que ajudar a família de alguma forma. E a Marinha apareceu em minha vida, né? Com esse projeto de inclusão social. E foi onde minha chama reacendeu de novo e eu pude continuar seguindo. O apoio para o atleta é tudo, né? Porque você tem que treinar em alto nível, viagem, treinar com bons materiais, e sem incentivo, sem apoio, o atleta não chega a lugar nenhum. E a seleção brasileira de futebol vai disputar a medalha de ouro contra os alemães neste sábado. É a 4ª vez que o Brasil chega a uma final. Bom, vamos ver agora como está o quadro de medalhas. Os Estados Unidos lideram com 86 medalhas no total, 28 de ouro. A Grã-Bretanha está em segundo lugar com 50 medalhas no total, 19 de ouro. A China segue em terceiro lugar com 52 medalhas no total, 17 de ouro. O Brasil está na 16ª posição, com 11 medalhas no total. 3 de ouro, 4 de prata e 4 de bronze. E nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou amanhã, às 9h, com a primeira edição do dia do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades em nossas redes sociais, no YouTube, na internet, no Facebook e no Twitter. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.